E aí, pessoal, estamos aqui de novo no DCS World AV8B Sierra. Dicas de decolagens, procedimento de decolagens convencional. No caso aqui, estamos fazendo takeoff numa base Lima Air Base aqui no Golfo Pérsico. Vamos colocar uma carga aqui além do limite que ele suporta. O problema é conseguir fazer esse aqui, né? Se você olhar aqui à direita do mouse, eu estou com 21 mil libras de peso. O peso máximo desse caboclinho para decolar é de 31. Eu tô com 2 GBU 12, 2 GBU 12, que dão 4, 2 tanques de combustível, pod de câmara e um canhão. Vamos mudar de 4 para 6. Deixa eu ver aqui onde eu coloco mais uma. 3, aqui ó, 3 GBU 12. 3. 3 GBU. Opa, não. Ei, mouse, passa vergonha não. 3 GBU 12. 3 GBU 12. Aqui já foi para 29. Vamos fazer assim, vamos tirar o tanque de combustível. Ainda não está no limite, fi. Vamos tirar o tanque de combustível, vamos colocar mais algumas bombas aqui, ver se ele suporta. GBU 12, aqui mais 3, 6. Já foi para 30. E 30. E aqui mais. Aqui, ó. Olha lá para onde que foi o. Eu já estou. Nossa senhora, esse vermelho aqui me matou agora. Pera aí. Não dá para ver, não. Pera aí. É. Estou com peso acima do permitido, 32 mil libras. Eu estou com 3, 6 e 6 e 6, 12. 12 GBU 12. Se você for decolar de uma pista convencional, é bem provável que ele até saia, mas vai bater a bunda no chão. Como nós estamos fazendo o teste aqui de takeoff, vamos fazer assim mesmo. Vamos salvar aqui. Vamos fazer o teste lá. Vamos ver como ele vai se comportar decolando com 12 GBU 12, um pod e o canhão. Generator, generator. Vamos dar uma olhada lá fora. Aí. Quer ver? No máximo 31, ó. No máximo. Estamos com que peso? Menu, Everest. Opa. Estamos com 32, filho. Que negócio. Request taxi to runway. Bora, responde, Vicky. Você sabe o que que vai dar, né? Você viu o que que deu lá no porta-aviões, né? O do TOA. A primeira vez ele bateu a cauda no convés. Deve ter danificado a aeronave. E a segunda vez, nós teve de nadar. Vamos ver aqui no seco agora, com peso além do permitido. Não é só colocar a bomba e acelerar, não, pessoal. O certo era separar aqui, ó. Colocar o nariz aqui, ó. E perguntar a ele se você pode decolar. 4, 2, 1, request takeoff. É, rádio aqui tá complicado. Vamos de novo. 4, 2, 1, request takeoff.
Como é que você lança bomba sem esses equipamentos? 4, 2, 1, request takeoff. Vamos usar a mesma configuração. Opa, deu 10. E aqui vamos deixar 2 graus negativo no trim. Beleza. Bom, já que o pessoal não responde, mesmo assim vamos decolar. Aqui vamos deixar no automático. Automático. Beleza. Bora lá, vamos ver se ele tira a bunda do chão quando eles voam. Ah, acordou, né, ô mané? Tava onde? No banheiro? Cento e vinte, bocal 40. Op, recolhe o trem de pose. Flap. Recolhe o bocal. Não é que ele decolou, filho? Não é que ele decolou? Decolamos com peso superior. Só no DCS mesmo. Se fosse na Força Aérea, não deixa. Ô, parceiro, você não vai decolar com isso, não. Não vai mesmo. Mas você viu, eu tenho que colocar o bocal aqui em 40. É fácil não. Beleza, só tô ligando o piloto automático aqui, Santos. Decolou de boa. Só que com esse combustível interno aqui, você não vai muito longe, não. Não vai mesmo. É isso aí, DCS World AV-8B Sierra. Fazendo testes aqui de take-off na pista convencional. Peso superior ao permitido, como vocês têm visto lá. Estava com mais de 31 mil libras, mesmo assim decolou. Vamos testar. Pera aí. Vamos deixar pro próximo vídeo. Eu escolhi o título. Valeu, fui.